Fala pessoal, tudo bem? Maravilha, né? Tô a bordo do meu Volkswagen Polo Highline 2024. Quer informações de 2025? Bateu no vídeo certo. É o mesmo carro, só mudou as configurações, né? Que saiu não só do ar-condicionado físico aqui, climatrônica, automático, digital, todo em touch, e passou também com a possibilidade de você fazer as configurações no próprio multimídia Volkswagen Play. Então, vou desligar essa câmera, preparando óculos de longe do vovô, óculos de perto, óculos de longe, não me dei bem, né? Com o multifocal, devido ao meu nistagmo pendular que eu tenho, ok? Então, vamos botar o Paulão na pista, não saiam daí, Paulão na pista, para eu falar da dirigibilidade e do câmbio do carro, porque esse câmbio tem muita demanda de você que está comprando o Polo, mesmo tendo feito inclusive test drive, estranhando um pouco aí o funcionamento desse câmbio. Eu quero hoje bater um papo especialmente com você, meu amigo, minha amiga, que carinhosamente, seja por aqui ou lá pelo meu direct do Instagram, me manda mensagem dizendo: Fernando, me tira uma dúvida do câmbio, acontece isso, enfim, questão do start stop, vamos bater um papo, mas com o Polão em movimento. Vamos juntos. Pessoal, reabrindo a câmera, eu tô aqui em São João de Meriti, para cá Vilar dos Teres, para cá centro de São João de Meriti, Baixada Fluminense, aqui no estado do Rio de Janeiro, tá? Então vou contornar Dutra, via Dutra, sentido Rio, pegar a linha vermelha e ir pro meu compromisso no bairro aqui da Ilha do Governador. Muitos seguidores, amigos nossos, como Coronel Rossi, um abraço, Elenilson também, um seguidor, um abraço, Sheila Grosso, um abraço, tem uma galera aí, né? Eu não gosto de falar não, porque quando eu esqueço de alguém, eu levo bronca. Esqueci de uma galera, mas falei dos três carinhosamente, né, seguidores, amigos, seguidor, amiga, né, que estão sempre aqui com a gente. Vamos lá, pessoal, tô aqui nesse trânsito aqui, passando o viaduto, cruzando a Dutra, né, a bordo do Volkswagen Polo Highline 2024, que é o seu 2025. O carro é o mesmo, tá? Botei a seta, vou entrar à direita, vou contornar a Dutra, e muito legal, porque eu peguei aqui agora um fluxo de carro, não diria engarrafamento, olha, São João de Meriti, Duque de Caxias, Rio de Janeiro, Baixadão Fluminense. Gosto muito de vir aqui na Baixada Fluminense, tenho grandes amigos que moram aqui, seguidores, olha, é bacana, mas vamos ver nessas próximas eleições aí que vão vir em outubro, né? Se os prefeitos aqui fazem um trabalho melhor, porque a Baixada tá muito castigada e tá precisando realmente de novas administrações. É complicado. O meu título de eleitor é na cidade do Rio, né? Voto é secreto, querendo saber em quem eu vou votar, eu falo sem problema nenhum, não vou falar aqui, né? Me chama lá no direct do Instagram que eu vou falar quem é o meu candidato a prefeito do Rio de Janeiro, a prefeitura do Rio de Janeiro. Mas então, pessoal, foi bom ter pego esse fluxo de trânsito aqui, um dia muito bonito no Rio de Janeiro, sol, né, a temperatura aumentando aos pouquinhos, olha, já está em 23 graus aqui o sistema dando, com certeza, eu não acredito nesse sistema, nesse termômetrozinho aqui, para mim tá mais, né, regulei o ar-condicionado aqui para mim a 22 graus, saída 2 da ventilação. Rapaz, olha o Sentra aí, ó. Uma vez eu aluguei um Sentra desse para ir ao casamento de São Paulo. Meu Deus do céu, tive que parar na ida uma vez, parar na volta uma vez para reabastecer. Quando eu cheguei na Localiza, que eu aluguei o carro pela Localiza, eu falei com o cara: irmão, não me dá esse Sentra mais não quando eu voltar aqui, porque realmente é complicado. Teve uma época na minha vida que eu alugava muito carro, né? E dependendo aí da situação do bolso, pegava carros de categoria melhor, maior assim, né, mais equipados, e às vezes pegava o pé de boi. E aluguei muito Up. Logan, peladinho, né? Logan, Up, Sandero. Olha como eu aluguei o Up, Logan, Sandero. Carros bons, pessoal, muito bons. Mas a gente vai aí, né? O mercado automotivo brasileiro vai realmente aí evoluindo. Bem, tô na Dutra, seguindo o fluxo, já linha vermelha, ó, linha vermelha, Pavu, na Avenida Brasil, a bordo de um carro que tem um motor Turboflex 1.0, 3 cilindros, injeção direta, 116 cavalos no etanol de potência, 109 na gasolina, ele tá abastecido, como eu falei, na gasolina comum da Petrobras, né, a 16.8 de torque, muito bem casado com esse câmbio aqui, 160. Esse carro, olha só, silêncio, vou parar de falar, silêncio na cabine. Olha que espetáculo, motor silencioso, motor econômico, motor moderno, e pela primeira vez, já que esse motor é do antigo
Polo ME, perdão, o motor é do Up, perfeito? E esse câmbio, sim, é do antigo Polo MSI. Hoje ele não está mais aí em linha, né? Tem alguns amigos e amigas nossas do canal que me mandam mensagem dizendo que gostam muito do Polo MSI deles. Já estão pensando em comprar o Polão 2025. Legal. Esse câmbio com esse motor, pela primeira vez aí em junção de funcionamento, conjunto do powertrain muito eficiente, que realmente é o quê? É um conjunto mecânico extremamente moderno. Ah, esse câmbio já é manjado, esse motor já é manjado. Ok, mas é eficiente, é moderno. Mais moderno do que muitos motores aspirados aí de algumas montadoras que são eficientes, com manutenção mais barata, reconhecidos que não dão problema, mas não tem o nível de economia, o nível de potência de torque que tem esse câmbio com esse motor, os motores turbos. E o motor turbo, seja de qual montadora for, inclusive leia-se o TSI da Volkswagen, ok? Você tem o 200 TSI, o 170 TSI, né? O 250 TSI, o 350 TSI, não tem jeito, pessoal. O motor turbo da Volkswagen é reconhecidamente, se não melhor, um dos melhores do mundo e já foi eleito, não me lembro em que ano, né? Agora não me lembro, né? O melhor motor turbo do mundo, realmente o ano não me lembro, faz a sua pesquisa que você vai ter essa informação, agora realmente eu não me lembro, aqui ó, saída 172 da Dutra, sentido Rio, linha vermelha, aeroporto internacional, vambora, fluxo muito grande. Então pessoal, olha só como eu dirijo esse carro, tranquilidade total, ele não vai te deixar na mão se você precisar do torque, ele não vai te deixar na mão se você precisar por algum motivo, até por erro seu, por precipitação sua, entrar numa curva um pouco mais firme, porque tem um controle de tração e estabilidade, né? Ele não vai te deixar na mão realmente em situação de perigo, os freios funcionam muito bem, ABS com EBD, disco na dianteira, tambor na traseira, você deu um toque, o carro já segura, muito eficiente. Ah, Fernando, mas o meu 2021, 2020, 2019, eu tive o Polo Highline 2020, né? É disco nas quatro rodas, tá bom, mas e aí? Você já dirigiu o novo a partir de 2023 para cá? Dirija que você vai ver que é extremamente eficiente. Corroborado com muitos que já tiveram o Polo, como eu, né? Na geração anterior, porque para mim esse é o novo produto, e tem esse e confirmo realmente isso. Fernando, o que você fala é isso mesmo. O freio não tá me deixando na mão, é o freio eficiente, sem problema nenhum. Então, pessoal, olha aqui, ó. Acabei de pisar no freio, o Onix ia entrar, não ia entrar, eu dei uma segurada no freio e ele segura bem. Então tá aqui, ó, volante, direção elétrica progressiva, extremamente bem calibrada, olha aqui, ó, show de bola, né? Com toda essa construção da plataforma modular MQB, com toda a construção do powertrain, com esses novos bancos, bancos extremamente ergonômicos, confortáveis, cabine com uma visibilidade maravilhosa, ar-condicionado que funciona, retrovisor fotocrômico, os retrovisores externos, tanto um quanto o outro, né? Eles são grossinhos, né? São largos, mas são curtos. Você pode ser que você estranhe um pouco, mas depois você pode ter certeza que você vai voltar, né? Em pouco tempo, né? Voltar porque foi no meu caso. Eu saí do Polo, quando eu voltei, eu estranhei um pouco, né? O fato dele não ser um pouco comprido. Mas você não vai estranhar, você vai se adaptar rapidamente, não tem problema nenhum, né? Então é isso, quer dizer, você tem a suspensão Merck Pearson na dianteira, eixo de torção na traseira, nova recalibração dos amortecedores, porque o ar agora desse carro é 16, os pneus do meu carro, pneu JIT, Comfort 228, você tem exatamente toda essa estrutura que leva a um muito prazer ao dirigir, aliado a uma tecnologia embarcada com Active Info Display, Volkswagen Play com muitas funcionalidades, né? Freio eficiente, a aceleração, que aí vamos entrar, né, naquilo que eu falei inicialmente nesse vídeo, para a gente bater um papo, a aceleração que tem um delay, botou no modo manual, caso você não queira instalar algum turbinador de aceleração para o seu carro, eu indico o Shift Power da Fafetec, né? Você pode botar no modo manual do
câmbio ou emergencialmente ir direto nas aletras atrás do volante, que você tira o delay do carro. A questão do creeping em manobra, que ele não tem um ajuste fino, é real, mas não é de problema. Esse não é problema do carro, é uma característica do carro. Ou seja, com vídeo aqui no canal eu aproveito esse conteúdo e falo para vocês: faça o test drive no Polo, senão você pode ter surpresas. Você pode vir a se arrepender caso você não estude o carro, não dirija o carro, não me mande mensagem, modéstia à parte eu falo, trocando ideias comigo, seja por aqui ou lá pelo meu direct do Instagram, né? Querendo realmente informações do carro, assistindo os meus vídeos, ficando em dúvida, entre em contato comigo, que vai ser um prazer. Eu não deixo de responder a nenhum de vocês. Só deixo de responder, às vezes, os mal educados, os antes, os haters, e na maioria deles eu geralmente jogo uma gracinha e a gente encerra o assunto. Coloco eles no devido lugar. Mas tem uns que realmente o grau de falta de educação, de absurdo na mensagem é tão grande que realmente eu nem perco meu tempo. Pessoal, tá aqui, ó. Pisei no freio, né? Que carro esse aqui, hein? Esse carro aqui é da Ford. Não sei se é o Bronco, não. O Territory. Ford Territory ali, jogou um pouco para a direita, eu segurei e olha aqui, ó, puxei aqui, o carro foi 2.300 giros, D5, ele não jogou o D6, 16 km em média aqui, né, no consumo da gasolina comum da Petrobras, 2.000 giros, 100 km por hora, velocidade máxima aqui na linha vermelha são 90 km por hora, carro desceu para 2.000 giros, ele foi para o D6, 2.000 giros, carro extremamente econômico, prazeroso, não te deixa na mão. Mas você tem que entender a funcionalidade desse powertrain. A funcionalidade desse powertrain, você comprou o Polo, fez um test drive bacana, comprou o Polo, vai fazendo aos poucos as manobras, a dirigibilidade e prestando atenção nos meus vídeos para que eu tente, de uma forma muito sincera, muito verdadeira, mostrar que esse carro não tem problema. Se vier a ter problema, é lógico, já falei em vídeo anterior, teve uma rapaziada, poucos, né, que tiveram problema no câmbio, levaram na concessionária e resolveram, né, que aos poucos você vai ver que não é problema, que é característica que você vai se adaptar. Não pode comprar esse carro sem fazer o test drive, a importância do test drive é muito grande. Então, pessoal, nesse vídeo de apresentação do Polo, nesse vídeo onde eu mostro mais uma vez, eu abordo desse carro, mostrando agora aqui a dirigibilidade desse carro. Esse carro está me dando 17 km aqui do consumo, é um carro muito econômico. O real consumo é o que eu falo em vídeo, é na hora que você vai reabastecer na bomba, com certeza, mas mostrando nesse review que esse carro tem um motor silencioso, uma cabine extremamente silenciosa, né? Esse carro tem uma ergonomia maravilhosa, você pode regular o volante, já que tem regulagem de altura e profundidade, junto com os bancos, tem uma ótima regulagem de altura e comprimento, botando você, né, você ficando na sua posição ideal. Eu sento errado porque eu tenho dor na coluna lombar, uso almofada, com conteúdo aqui no canal, né, os retrovisores, sistema tilt-down, retrovisores, né, que vão te atender, sistema aqui todo elétrico, um touch dos vidros do carro aqui, né, e os retrovisores também com a função elétrica, se você for manobrar do lado direito, tem a função tilt-down, sistema full opt do carro todo em LED em branco, muito competente, muito eficiente, ou seja, o Polão merece esse sucesso que ele é, e teve um vídeo recente onde eu falo do sucesso do Polo nas suas vendas no mês de julho, e na data desse vídeo o Polo já tá na liderança das vendas de carro de passeio, porque um dos grandes sucessos hoje do nosso mercado é o Fiat Strada, que está sempre brigando com o Polo, o Onix sempre vendendo bem, HB20 vendendo bem, mas a briga hoje em termos de emplacamentos gerais está entre o Fiat Strada e o Polo. Então, mais um vídeo mostrando o Polo para vocês, que é um hatch compacto agora em 2024, coloque o Polo no seu radar de compra, que você não vai se arrepender. E não se esqueça, me mande mensagem, seja por aqui ou lá pelo meu direct do Instagram. E vai ser uma honra trocar uma ideia com todos vocês, como eu sempre faço, porque essa nossa troca de experiências, de uso dos nossos carros, de informações, é muito legal. Não só eu passo para vocês as minhas experiências, né, 5.8 nas costas não é pouco, né, e é o terceiro Polo que eu tenho, né, e eu sempre tive aí desde os meus 18 anos carro, mas também vocês me trazendo a experiência de vocês. A bordo do Volkswagen Polo Highline 2024, num dia qualquer de sol maravilhoso na linha vermelha aqui na cidade do Rio de Janeiro, eu falo para vocês:
Coloque o Polo no seu radar de compra e entenda o funcionamento do carro. Faça o test drive bacana e dê uma chance a esse carro, que com certeza você não vai se arrepender. Se não é inscrito, se inscreve. Gostou? Deixa o like. Não ativou? Ative. E vamos juntos em muitos outros conteúdos aqui no canal, porque com certeza a gente vai se ver em todos os próximos vídeos. Um forte abraço.